os, pelo menos para você, aspectos do entendimento que a gente pode fazer, né? Em primeiro lugar, às vezes você treinar uma roupa, você vai à rua, ajuda a entender o uso da técnica na rua, entende? Então, vou primeiro botar o bastante lá, posteriormente de frente, de dentro, que você pode estar aqui, né? Você vai depender do ataque de fora, tá? Posteriormente, um mais direto em você, você vai fazer um que eu brincar com o pé. Vou ficar aqui, tá? Vou botar a situação normal, né? Pá, né? Pá, pum. Se você botou aqui o teu cubi, você já tem espaço para ou dar um teixu, que deixou comumente você vai ver assim, né? Lateralmente, né? E até sem ser carasal mostrou assim. Então há uma diversidade de aplicações, não é uma coisa única, nem só como no Muscatá, né? E como o Nikihon aparece também. Então você está aqui, uma situação que vai encurtar a distância, o soco já está vindo. Dependendo de se vier muito curto, é bom você encaixar um tatem aqui, tá? Se for vindo aberto, que dê para você pegar aqui com o Nagashi ou o Ayahaju, está tudo certo. Aí você faria, o cara está aqui, você já está meio que meio corpo, não totalmente de lado, nem totalmente de frente, né? Então você pode encaixar aqui no Yaku, né? O Ayahaju, pode cair para a Motudate, né? Então está aqui, pá! Vai vir aqui direto, recupi, segurou, tá? Pá, aqui, ou queixo, ou, tá? Yaku, você vê, totalmente informal que eu estou mostrando para você. Pá, pum, pá, ó, Yaku, vai arraixo, recupi, pegou. Tapete, olha as opções. Pá, maê, né? Ou mesmo, você vai, o cara tá vindo pra cá, né? Pá, você pode entrar pra cá e derrubar o cara. Aquela movimentação de catar, né? Então você vê que você vai estar aqui, vai fazer o viaco. Vai arrastar aqui, vai e daqui você pensa as opções, deixou, né? Dependendo da distância, dá um repuxo, aqui, e nesse pico de aqui, você pode, dependendo da distância, pegar esse plano. Cadê, né? Puxando. Então, sempre há a possibilidade, na curta distância, de mudar o panorama, né? Então, a curta distância vai possibilitar algumas técnicas que, às vezes, não aparecem tanto, como o capitão aqui no queixo, né? Com uma hoste. Pá! Aqui, né? E o Kagezuki, né? O Ura, o Yaken, o Yokoen. Técnicas que eu falo bastante, né? Então é muito interessante. E a curta distância, você vai estar, seja em Motodate, Santindate, é que você vai fechar bem o seu centro, que está muito perigoso aqui, então aqui de lado, né? Centro. E aí que sim, né? Vai aparecer o Dash Marcial, mas é Karate.
Eu saio aqui, nesse sentido. Eu saio aqui, motodate, avancei. Se for o caso, a quantidade, debaixo do muro, barra de chão, né? Se eu estiver puxando o cara daqui, costela, aquele ponto que eu falo, pescoço, né? Pá. Se o cara baixou, tu bateu, bateu, né? Pá. E a curta distância vai ter esse facilitador do relaxamento físico. Entendeu? Ele sempre vai fazer um relaxamento. Obrigatoriamente. Porque se até de média, né? Tem que ser leve, que dirá curta. Né? Aí vai.